defino como um pensamento que está em processo, tem algumas ligações com a questão da dualidade do pensamento, porque a dualidade do pensamento é um pensamento que se procura construir a partir das margens das comunidades e dos lugares que têm sido não hegemónicos, digamos assim. E, portanto, eu tenho procurado criar este pensamento de zoogenómico, um pensamento que flui a partir das margens e evitar os centros de produção de conhecimento. As margens das cidades, as margens, as fronteiras, portanto, as áreas que estão em transformação, porque normalmente as mudanças acontecem nas margens, acontecem nas fronteiras, e é por aí que a transformação acontece. Do ponto de vista científico, também tem a ver com um trabalho que eu tenho vindo a fazer, de procura de tecnologias para capturar a mudança, a transformação. Em grande medida, as ciências sociais têm-se preocupado em capturar regularidades. Este pensamento nómada é um pensamento que flui, procura capturar a mudança, capturar os processos em evolução e tentar entendê-los a partir da sua especificidade e das suas singularidades. Por outro lado, também procura capturar onde é que está a potência em cada um destes processos, tentar entendê-los para que eles possam, digamos, contagiar outros lugares da cidade. E, neste sentido, tem aqui também claramente uma ligação com os pontos de cultura e os pontos de memória, tal como eles foram construídos pela Política Nacional de Museus do Brasil. Por outro lado, eu tenho usado também, para estes meus trabalhos, as metodologias das artes das memórias, portanto, usar a memória coletiva como catalisador destes processos, e isso só é possível concretizar-se na cidade, portanto, rompendo as paredes das instituições, incluindo os museus. Portanto, hoje em dia, estes processos acontecem na cidade, aos nossos olhos, acontecem nas diferentes instituições, e, portanto, é possível fazer uma museologia social, se quisermos, em qualquer sítio, independentemente da sua instituição. E isso concretiza-se através daquilo que nós facilmente compreendemos que são as práticas de educação popular patrimonial. Olhar as mudanças. Há bocadinho o Marcelo falava disto. Isto está escrito nas nossas paredes. Isto está escrito aqui em Lisboa. Somos aquilo que sentimos. Portanto, esta mudança que nós estamos aqui a falar do ponto de vista teórico está nas ruas, está à nossa frente, nós passamos por ela todos os dias. Portanto, é importante nós estarmos atentos àquilo que se passa à nossa volta. É isso que eu pretendo, no fundo, chamar a atenção como metodologia nómada. A questão dos direitos culturais é um debate que eu tenho vindo a travar em vários sítios desde 2016, 2017, que tem a ver com a questão da Agenda das Nações Unidas para o Desenvolvimento Sustentável, que está articulada em três pilares, que é a economia, a sociedade e o ambiente. Isto é uma leitura do mundo, que nós devemos ter uma função crítica, mas ainda assim, uma das críticas que as organizações culturais têm sido agrupadas à volta da plataforma 21, Cultura 21, têm reivindicou desde 2001, que é a participação das organizações culturais nestes processos, nestes objetivos, e uma vez que não é um pilar e é considerado pelo Unesco e pelas organizações internacionais como uma transversalidade destes objetivos, nós devemos olhar para aquilo que está inscrito em várias Constituições, incluindo a Constituição Portuguesa, a Constituição Brasileira, que são os direitos culturais, direitos constitucionais, e trabalhar a partir daí, ligando isto à questão da dignidade humana. Portanto, não vou aprofundar isto, já está em vários sítios, mas o que eu me tenho preocupado de fazer na minha atividade junto da sociedade civil é trabalhar com as organizações culturais para criar uma agenda comum que possa servir para afirmar os direitos culturais como uma proposta de trabalho. Bom, passando já aos lugares da museologia nómada. Isto é a Mariel, todos vocês conhecem. Isto é um mural pintado em Lisboa, surgiu pintado uma semana e meia depois do bárbaro assassinato de Mariel. Ele foi apresentado na Colômbia. É um coletivo que existe na zona de Sacavém, logo que está aqui em cima, o Logni. Ele foi pintado exatamente para mostrar. Temos aqui a criança com o nome de Mariel,
temos uma favela do Rio de Janeiro e temos ali a sair, portanto, a própria Mariel. Estes são lugares que estão a acontecer nas nossas cidades. Existem pessoas que estão a trabalhar, estão a transportar mensagens, estão a pintar murais na cidade. Muitos destes murais estão a ser feitos por iniciativa pública, como modernismo, chamada arte pública. A EDP, por exemplo, em Portugal, ali em Lisboa, está a fazer várias propostas de artistas, mas há também coletivos autónomos que estão a fazê-los. E, portanto, há aqui uma tensão entre os poderes públicos que usam as paredes para pintar mensagens de modernidade e há os coletivos autónomos que usam as paredes para pintar mensagens que são de natureza política, mensagens de natureza da vida, de objetivos de vida e até de transformação de ação. Não é? Bom, e portanto, os princípios destes lugares, desta museologia nómada que eu tenho estado a criticar, procurar a potência das periferias, construir com o outro, o ser, o estar em poder, isto aqui também dialoga um bocadinho com os trabalhos que a Marcela apresentou, a relevância do conhecimento produzido pela academia quando estão desconectados com a vida. Eu não sei, mas esta discussão que nós tivemos aqui há 10 minutos atrás, lá fora ninguém tem dúvidas, não é? O que é que no Museu de Favela em São Bento, ou no Museu de Pavão Vazio em Portugal, ninguém tem dúvidas do que é que está a fazer e ninguém se preocupa em discutir estas questões. A academia às vezes tem esta coisa de discutir aquilo que está lá em cima, não é? É importante aquilo que as pessoas sentem e é a partir daquilo que são os sentimentos das pessoas que temos de partir. E aí o poder libertador que tem a autonomia do pensamento, a insurgência, ou a revolta, como chamou aqui a Marcela, e chegamos às ferramentas de trabalho para esta construção desta museologia nómada, que é a educação popular patrimonial, e a comunicação popular, que é, no fundo, aquilo que eu procuraria hoje salientar aqui. Isto parte desta interrogação. Nós, quando estamos a olhar para qualquer objeto, estamos a olhar para uma imagem, estamos a olhar para aqui para a palavra que surge aqui escrita, ou estamos a olhar para nós próprios. Este é o ponto de partida, é o ponto de interrogação. Não é? Quando nós estamos a discutir a museologia social, é só ser uma museologia, estamos a discutir o quê? Estamos a discutir a partir do nosso lugar da fala? Estamos a partir do lugar do outro? Estamos a discutir a palavra? Isto é uma interrogação que nós devemos fazer como ponto de partida. O que é que estamos, de facto, a discutir? O que é que estamos a tentar argumentar? E aqui tem a ver com a questão da comunicação, que é um contributo do Paulo Freire, já na fase final, um dos livros do Paulo Freire, que é Extensão e Comunicação, que aborda esta questão no contexto da educação indígena, da educação rural, como se diz no Brasil. Mas nós temos verificado que uma das questões fundamentais hoje em dia são os processos de comunicação e a apropriação dos mecanismos de comunicação. A mensagem passa através de que canais? Não é? E temos esta experiência muito, muito sólida, recentemente, por exemplo, as eleições no Brasil, as eleições nos Estados Unidos, as eleições em vários países da Europa, em que o controlo dos processos de comunicação manipula aquilo que são as organizações de poder. Nós, das museologias, temos de trabalhar esta questão. Temos de trabalhar quais é que são os canais que nós usamos para se fazer pensar a nossa mensagem. Tendo em atenção que a maioria dos canais hoje, que é, por exemplo, a academia usa para produzir conhecimento, para os chamados referees, não passam hoje de instrumentos comerciais. Quando hoje se diz que se deve publicar em inglês nas revistas AA, o que se está a dizer é que o investigador tem que pagar uma verba do seu bolso para publicar numa revista hegemónica. E nós devemos pensar se quem trabalha neste campo, quem se coloca neste campo da museologia social, da insurgência, da criatividade, da poética, está disposto a prescindir da sua liberdade para poder ter garantias de prosseguir uma carreira académica enquadrada pelo capitalismo cognitivo,
ou se procura seguir o seu caminho com autonomia e liberdade. Vou prosseguir. É aqui que chega-se ao trabalho que eu agora estou a fazer junto à comunidade, que coloquei em diálogo as questões da economia solidária, da cidadania. Nós hoje olhamos para a cidadania apenas como uma prática política, mas ela, na verdade, na nossa história dos movimentos sociais, a cidadania pode ser, é mais entendida como uma prática de associativismo, uma prática de nós vamos nos reunir para criar um objetivo comum e para concretizar algo que é importante para todos. E é neste sentido que eu coloco aqui a questão da cidadania, no sentido em que nós, como comunidade de saberes, organizamos e fazemos qualquer coisa que tenha a ver com o nosso sentido, o nosso objetivo de vida. Portanto, é um conhecimento que nós adquirimos pelas nossas práticas e que temos o dever e a obrigação de transmitir aos outros. E é este sentido da comunicação popular que eu tentava aqui há bocadinho chamar a atenção, que é nós devemos desenvolver os nossos processos nós devemos conhecer nós próprios, conhecer os outros, trabalhar com os outros para criar qualquer ato patrimonial, e esse ato patrimonial nós temos a obrigação de o disseminar pela sociedade, temos a obrigação de o dar a conhecer a outros. Portanto, não podemos ficar apenas pelo ato, pela ação que fazemos dentro do nosso museu, do nosso processo, temos que conectarmos com outros lugares. E isso só é possível se o conhecimento tiver liberdade. Este é um bem que eu acho que é um bem comum. O conhecimento não pode ser capturado pelo capitalismo. Nós não podemos deixar que o conhecimento técnico e científico que existe, que é produzido pela sociedade, seja capturado e seja vendido como uma mercadoria. Ele deve ser livre. E é neste sentido que as práticas da economia solidária entram. Não é a questão hoje em dia, não é só entre o Estado e o mercado. Nós já percebemos que os Estados colapsaram na Europa, estão a colapsar um bocado em todo o mundo, e hoje em dia o mundo é um mundo de corporações, de empresas. Os grandes festivais culturais são hoje festivais de empresas, de grandes corporações. As grandes ligas de futebol são ligas de corporações, deixaram já quase de ser competições nacionais, ainda há os campeonatos do mundo, mas a par com o nome do país aparece já uma grande corporação. Portanto, se nós repararmos e estivermos atentos a estas questões, percebemos que há uma realidade que está à frente dos nossos olhos e depende da nossa capacidade de olhar para elas para entender o que se passa. E, portanto, nós devemos, no meio desta falsa rivalidade, fazer introduzir os princípios da mutualidade, da livre organização e da entreajuda. E é aqui que entra, portanto, a questão da economia solidária e dos bens comuns. Eu, do meu ponto de vista, existe efetivamente um espaço que podemos ocupar como ativistas sociais e ativistas da museologia na sociedade para desenvolver os nossos processos museológicos. Apenas para concluir este trabalho, não sei se vocês deram conta, mas em Córdoba não se fez ainda a sua declaração final. Os encontros de Minome, nós temos por hábito, no final, fazer um documento que dá conta daquilo que se passou ao mundo. Nós estamos aqui hoje a fazê-lo a quatro mãos. Existe efetivamente um borrão, portanto ele não pode ser ainda divulgado, mas tem estes cinco pontos que me parecem fundamentais, portanto foram pontos que eu recolhi. Hoje em dia há uma pluralidade de vozes que existem no mundo e que têm que ser escutadas. Nós, como ativistas, temos que estar preparados para escutar a pluralidade das vozes e não pensar que há um pensamento único, não há uma única voz. Portanto, temos que entender o mundo na sua diversidade. Esta questão que o Marcelo colocou, ninguém larga a mão de ninguém, é fundamental para os movimentos sociais, para as pessoas, individualmente e coletivamente, sentirem-se apoiadas e estarem ligadas através de laços de apoio, de mutualidades,
porque é através da nossa ligação com os outros que vamos crescendo e que vamos ganhando forças para enfrentar as adversidades. Outro ponto que foi bastante discutido é a questão da educação popular patrimonial. A educação popular é hoje um instrumento para quem trabalha com o património, quem trabalha com as questões da memória fundamental, e ele precisa de ser olhado como um bem comum, como algo que pertence a todos e que está em permanente reconstrução. Portanto, o património não é aquela igreja, não é aquele castelo, não é aquela coroa do rei. O património é um martelo que está aqui e que serve para pregar pregos na parede, que é usado e que tem uma carga também simbólica do trabalho das pessoas que o usam. A cultura está viva e transforma-se. E depois, finalmente, uma questão que também tem a ver com o contributo do nosso colega Edmond, que é um homem da geografia, é de que todas estas questões passam-se em territórios. Portanto, temos que ter em atenção uma abordagem territorial e ao contexto. Não é de discutir a sociomusiologia e a museologia social, nós percebemos que ela tem um território. Elas têm territórios, não é? E, portanto, há um território de discussão no Lusófono, há um território de discussão no Rio de Janeiro, há um território de discussão na Bahia, e nós temos que ter esta compreensão da pluralidade de vozes, mas não podemos deixar de perceber que os processos estão amarrados a um sítio. Bom, e finalmente, para mim também, isto já é um testemunho muito pessoal da minha participação no encontro do Minou em Córdoba, é que eu tenho tido uma grande possibilidade, que é observar três lugares onde os conflitos armados tiveram uma presença importante nos últimos anos. Que era a Colômbia, foi na Irlanda do Norte, onde também participei em alguns encontros de um colega nosso do Minome, que é o Robert, onde existiu um processo de conflito entre duas comunidades, que foi resolvido e onde os processos patrimoniais têm um papel importantíssimo a resolver, e em Moçambique, onde nada disto foi resolvido. Portanto, tenho este privilégio, acrescentei agora o caso da Colômbia, que teve também um conflito interno, que continua. Portanto, na verdade, o conflito colombiano não está resolvido. A Juliana falará melhor disso do que eu. As ferramentas que nós temos para quem se situa neste campo do património e dos estudos da museologia são as ferramentas de educação popular patrimonial. Elas estão lá, estão o diagnóstico participativo que está hoje perfeitamente estabilizado, é uma metodologia que é usada com... Existem muitos trabalhos sobre isso. Os processos de salvaguarda patrimonial participado são hoje soluções que são alternativas, os Estados não têm capacidade financeira, já não têm recursos para alocar estes processos, portanto, é preciso mobilizar as comunidades para participarem na conservação daquilo que tem interesse e é preciso também fazer participar a comunidade nos processos de comunicação do seu património. Usá-la é a parte fundamental do processo da museologia popular, da educação popular patrimonial, é comunicar, ter uma atitude pedagógica, chamemos assim, uma pedagogia decolonial, que está ainda por construir e penso que iremos ao longo destes dias ainda encontrar algumas avanços nestes trabalhos. E pronto, penso que é. Esta é uma imagem que ficou na Irlanda do Norte, em Belfast, onde houve uma tensão muito grande e hoje essa guerra está escrita na parede, por vontade dos seus habitantes. Existe um museu da insurgência, se quisermos, que é construído, e este trabalho não está terminado. Portanto, é um trabalho que prossegue. Né? E hoje, para quem acompanha a situação europeia e no mundo, portanto, já agora aproveito aqui também a ocasião para manifestar a minha preocupação com o que está a acontecer na Venezuela, com toda a situação de pré-guerra que se anuncia e que é uma tragédia para os seus habitantes. Não estou a defender nem o regime político
que não será provavelmente uma flor que se cheire, mas também não é a intervenção estrangeira e, sobretudo, a intervenção da União Europeia que poderá resolver os problemas da Venezuela. E contra estes ventos de negros que se aproximam, a única coisa que nós temos é as nossas mãos, a nossa bandeira de lutar por uma educação que seja que enfrente o conflito, que resolva o conflito de maneira pacífica, uma educação patrimonial, uma educação para a paz. E, portanto, é este trabalho que eu tenho vindo agora a fazer mais recentemente.